O butiá é uma palmeira nativa da região da fronteira oeste do Rio Grande do Sul, que pertence ao bioma Pampa. No município de Quaraí, existe mais de 5 mil pés de butiá, espalhados em mais de 42 quilômetros quadrados. Algumas dessas árvores têm mais de 200 anos. Essa paisagem e a bagagem cultural histórica estão trazendo melhorias na renda dos pecuaristas familiares locais, com o artesanato e o turismo. Aqui eu chego cantando, peço que não leve a mal. Vou falar de uma riqueza dentre o Quatep e o Salsal. Esse ponto de turismo que se chama Butiazal. Mais de 5 mil pés de butiás, distribuídos em 42 quilômetros quadrados no município de Quaraí, na fronteira oeste do Rio Grande do Sul, formam uma beleza natural singular que começa a ser aproveitada de forma turística. A atividade traz incremento de renda aos pecuaristas familiares locais por meio do aproveitamento da palha e do fruto das palmeiras e também o desenvolvimento social das famílias que trabalham unidas em prol da preservação ambiental. O aproveitamento está sendo feito através do apoio da Emater. Desde que a comunidade começou a ter o apoio da Emater, aí começou o desenvolvimento, né? Bom, fazem 10 anos que a Emater entrou aqui nesta comunidade, trabalhando com as senhoras produtoras rurais, fazendo todo o aproveitamento, já que antes se fez um estudo e viu-se que tanto a palha quanto o fruto, quem utilizava mais eram os animais. A palha, principalmente na época de estiagem, os animais servia como alimento e o fruto engordava tanto ovinos quanto suínos. Há muitos anos atrás comentam também, né? Comenta esse senhor e a gente, o que a gente sabe também, que eram confeccionados colchões. Eles confeccionavam o colchão através da palha, né? E daí faziam exportamento também, exportação. E aí, a gente vendo todo esse potencial existente aqui, resolvemos fazer mais aproveitamento através de cursos que hoje deu o resultado. Atualmente, não se fabricam mais colchões com a palha do butiá, que passou a ser utilizada como matéria-prima para o artesanato. O fruto também não alimenta mais somente os animais, sendo agora muito mais utilizado para o consumo humano. As pessoas estão aproveitando, até mesmo fazendo geleias, fazendo, preparando a fruta de todas as maneiras, né? Buscando sempre aproveitar melhor, o melhor aproveitamento a gente está buscando nessa fruta. A palha eles usam no aproveitamento de bolsas, de chapéus, de cintos, né? Na decoração. A linda paisagem do butiazal de mais de 200 anos, somada aos produtos derivados dessa espécie nativa, são responsáveis pelo desenvolvimento econômico e social das comunidades de Quatep e Salsal, por meio do turismo. Assim que chega, o turista pode conhecer um pouco da história e cultura da localidade por meio da encenação de um fato típico, realizada pelos próprios moradores que lembram daquela época, há cerca de 50 anos, com orgulho e saudosismo. Antigamente, quando o baile surpresa, se juntavam dois amigos e programavam de fazer um baile. Então eles convidavam todas as pessoas de casa em casa, as famílias, para irem para o baile. Aí o dia do baile, eles chegavam à tardinha, todo o pessoal convidado se reuniam num lugar perto, esperando todo o pessoal, os convidados. Aí quando chegava ali, vinham os dois que eram os organizadores do baile, chegavam na frente e falavam, batiam palma, o dono da casa saiu e eles diziam: ó, seu fulano, o senhor vai nos desculpar, mas hoje o baile vai ter que ser aqui. Aí o senhor sempre aceitava, né? E até que hora seguia o baile? Até 8 horas, o sol estava alto e o baile estava tocando. Enquanto os gaiteiros tocavam, o baile seguia. Às vezes se reunia num galpãozinho do lado, perto da casa ali, e fazia um jogo de truco, se intertinha, se divertia ali, né? Os que não gostavam de dançar. Com tantas horas de diversão, a fome apertava. Mas isso não era o problema. Quando era meia-noite, mais ou menos, era a hora do café. Os donos, os que organizadores do baile, já compravam a bolacha, o café e levavam para os donos da casa. A dona da casa sempre tinha, descobria ali, arrumava com as vizinhas ali, e saíam ali por perto e conseguiam caneca. Aí os donos da casa faziam e serviam aquele café. E cobravam uma entrada que era para pagar os gaiteiros, que os gaiteiros cobravam só, né? As ações pelo turismo trouxeram ainda a aproximação dos moradores das duas comunidades,
iniciada durante a construção de um espaço para eventos. Isso aí se juntaram, o Lúcio, que é o dono daqui, e os moradores um pouco colaboraram e foram fazendo, juntando, né? Então quando os turistas chegam, eles são recepcionados aqui? São recepcionados aqui, é. Esse carramanchão, que parece que chama o carramanchão, mas é um galpão feito de butiá, é da comunidade, é daqui do Salsal, é coisa nossa. Eu falo com muita honra porque eu fui das primeiras pessoas a cravar um esteio no galpão. Fomos fazendo uma união. Dentro dessa união aí, claro, com o apoio da dona Betinha, que é da Emater, e com a colaboração de todos, um cedeu umas folhas de butiá do campo dele, o outro de outro, e nós fomos juntando e está no que está agora. Com isso aí, a comunidade ganha, nós ganhamos, estamos todos unidos, não? E é como diz o ditado, unidos venceremos. Então é nessa tecla que temos tocando. No salão e no entorno são realizadas várias festividades por ano, como competições esportivas, de gaita, composição e declamação de poesia. Neste ano, o gaiteiro veterano perdeu para o jovem de apenas 16 anos, que compôs uma música específica para a região do Butiazal, com a ajuda do futuro sogro José Siqueira. Ele me ajudou a compor a música e a melodia fui eu que coloquei. Mas o gaiteiro e pecuarista não se importa, até porque ele ficou com o primeiro lugar na declamação de poesia. Eu, a China e os Piazotti lutando com a própria morte. Obrigado. Para ele, o mais importante é a integração e competir. E eu já tenho competido nesses eventos, até nem pelo interesse de ganhar, mas sim pela colaboração, a participação. A minha ideia hoje é isso aí. Então, sempre que tiver e eu puder estar, estamos juntos. E o que der e vier. A gente se sente muito feliz, porque é uma recordação, né? E o pessoal aqui é tudo muito unido, os vizinhos todos, né? Então a gente gosta muito quando acontece um evento desse. Todo esse trabalho de inclusão social, de resgate histórico e cultural, de turismo e de incremento da renda, realizado há uma década, não se justifica somente para a melhoria da qualidade de vida das famílias da região, mas também para a preservação do meio ambiente. Junto à comunidade, ainda é feito o trabalho de conscientização para a preservação dessa espécie que corre risco de extinção. É mais em relação, acredita-se, né, que seja em função do gado ser criado num pequeno espaço, são pecuaristas familiares com áreas pequenas, né, de terra, e aonde ele tem que colocar o gado. E essa preocupação é que o gado comendo as novas mudinhas, aí não vai ter. A preservação é tudo que a gente quer hoje, né? É o que a gente está buscando, é o que estão buscando e o que a gente quer é preservar. O butiá é uma planta que ela custa muito a desenvolver, leva anos para desenvolver e também no momento em que ela morre, ela não brota mais, ela não vive mais. A preocupação maior da Emater é em relação à preservação desta área. E a gente pôde observar que em uma propriedade que eles só criam ovinos, é onde nós encontramos mais mudinhas novas, enquanto que áreas que trabalham com bovinos não encontramos quase nada. É que aonde tem uma mudinha nova, o gado vai lá e come. Então, e a ovelha, pelo que conta os produtores e a gente vem acompanhando, eles comem mais é a frutinha que cai do pé. Nós fizemos uma parceria com a Unipampa de Bagé, onde alunos, né, vêm até aqui e fazem todo o acompanhamento junto com a Emater, estudando todo o processo, todo o desenvolvimento desses pés de butiás. Com esse estudo, se ele ficar comprovado, vai ser recomendado só a criação de ovinos nesses locais? Isso, ou então, como a gente não pode pedir para o pecuarista familiar deixar de criar bovinos, né, cercar a área que é onde apareça novos pezinhos de butiá, que é para poder se desenvolver. A gente continua procurando parcerias para estudar mais a fundo se realmente as ovelhas seriam, né, um fator principal para preservar o local e disseminar mais mudas de butiá. Tem gente de toda parte, vem olhar nossa riqueza. Não sei se ele foi plantado ou da própria natureza. Engorda suínos e ovinos e disso eu tenho certeza.
Obrigado.